Ah, desculpem por isso, eu realmente tô enferrujado nesse negócio de Portal 2, muito tempo que eu não jogo. Tô meio lento também porque eu tô com muito sono. Quase 3 da matina. Ah, ok, de novo. Só pra fixar mesmo qual é a funcionalidade dos portais. Aqui tem o portal azul, aqui é o portal laranja ali. Entrar pelo azul e sair pelo laranja. Entrar pelo laranja, sair pelo azul. Basicamente isso. Ok, agora o que eu vou fazer? Puta que pariu, como sou burro. Nossa, velho. Eu não tinha visto essa outra parede, desculpa. Tá, agora vem pra cá. Olha, ali tem um aerial plate. Aquilo dá um impulso, um grande impulso pra gente pular. E geralmente os aerial plate tem marcado onde que eles vão parar. Então, se eu entrar aqui nesse aerial plate, ele vai me jogar naquele círculo. E eu basicamente vou morrer porque ele vai cair ali na parede e eu não vou ter nenhuma chance de tentar parar em algum lugar. É, agora eu tenho que encontrar um jeito de como fazer esses cubos turret parar. Eu teria que criar um vortex aqui. Ah, ali, né? Mais um pouco pro lado. Pronto. Agora como que eu vou pegar? Ah, tá. Criando outro vortex aqui e pegando o cubo. E agora? Como que eu volto pro outro lado? É impossível eu fazer esse vortex que tá me empurrando pra direita querer ir pra esquerda. Eu também não posso lutar contra a vontade dele. Então, como que eu vou pra lá? É, só se for isso. Vou usar o aerial plate. É, deu certo. Agora eu entro ali, pego o cubo, lógico. E voltei. Agora eu vou ter que jogar o cubo aqui pra cima. Opa. Joguei. Agora ele vai entrar pelo azul e sair pelo laranja até apertar o botão. Tá feito. Ah, droga. Pensei que ia fazer uma escada aqui, uma plataforma que subisse até lá. Mas não. É, agora vou ter que voltar aqui. Volta aqui. Volta aqui. Agora vou ter que entrar nesse vortex do meio e aparecer ali. Pronto, agora dá certo. É, e desculpa se eu por acaso eu não despedi, sabe, fazer aquele finalzinho de vídeo. É, falou, galera.